E aí, Lucas? Ê! Paula, boa noite. Oi! Boa noite! Boa noite! Ai, que bom! Que bom que já funcionou a internet! Ainda bem, por causa que alguns dias atrás eu fiz uma live com o Rodolfo e, nossa, minha tela ficou embaçada. E eu fiz duas que caíram duas vezes a conexão. É, tá muitas pessoas usando, né? Então, tem dia E que além fica. disso, se travar aqui, eu vi que travou, eu vou sair, mas a senha continua e eu vou mover para alto cômodo da minha casa. Tá bom, Perto do computador, tem um computador. sem problema. É igual aqui também, quando vejo que não está voltando, eu saio para poder conectar novamente, né? A gente tem que tentar. Ah, Bom. vamos ver aí o pessoal chegando. A câmera que você chuta. Vamos aguardar mais um pouquinho, mas que bom que está funcionando. Mas como será que tá? Tô bem. Tava ansiosa para conhecer assim você, assim, uma live nós dois. Tá travando. Vai ter que ir pra sala. Ai, tá Eu gosto travando. muito do Tá seu travando pra 70. você? Tá travando pra você? Não, para mim não. Que estranho. Mas a minha mãe disse que tá travando pra ela. É, para mim não. Tô vendo perfeitamente. Tanto eu quanto você. É, qualquer coisa você vai ter que ir pra É, sala. mas qualquer coisa eu vou ter que ir pra sala mesmo. Mas por enquanto é melhor ficar aqui mesmo. Tá, tudo bem, sem problema. Não tem problema, não. Não Mas enfim, esquenta, como não. E eu foi seu tô. dia, sua semana, mês, ano? Então, vamos. Eu chamei o técnico para vir aqui olhar a minha internet, porque eu falei, poxa, eu não posso furar com o Lucas, tem que funcionar. Aí ele trocou meu roteador, eu acho que melhorou, porque eu botei um roteador mais rápido. Que aqui teve um problema de queda dos cabos, e por isso também a internet estava fraca. E hoje eu tive que enviar minhas aulas da semana, né? Porque eu também sou professora. Então, nas sextas-feiras, a gente tem que enviar as aulas da semana toda. De manhã eu tive reunião pedagógica. Hoje o dia tá cheio, Lucas. Mas eu estava aguardando esse momento com você. Primeiro, eu quero agradecer muito a sua mãe. Paula, muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada, Lucas. É, eu quero agradecer porque eu conheci você em 2020 acompanhando, né? Com a pandemia, a gente acaba conhecendo novas páginas. Eu conheci a sua e eu comecei a gostar dos seus desenhos, porque eu amo desenho, né? Não importa as idades que eu tenha, eu adoro desenho, desenho é muito bom. Eu amo como você faz. Eu acho assim, a espontaneidade do seu desenho, para mim, ela é perfeita, entendeu? Você consegue captar a imagem do desenho quando você faz os seus desenhos. Então, primeiro, eu quero te dar parabéns pelos seus desenhos. Eu acho os desenhos muito bons. Obrigado. Eu também acho o seu trabalho de professora muito bom também. Ah, muito obrigada. E como foi sua semana? Essa minha semana foi. Como vou dizer? Ah, como. Acho que a maioria é quase das outras. É das 7 horas até meio de pouco. Eu tenho aula online com meus professores. Também tem que ver. Atividades, fazer atividades do Google Sala de Aula, mas isso aí não me preocupo muito por causa que eu faço rapidinho Google, no, as atividades do Google Sala de Aula, CMSP, as atividades lá também, e semana que vem vai ser semana de avaliação. Ah, já são avaliação já? Mas eu Mas sei, também. vai ser online, vai ser online. É isso que eu ia perguntar, vai ser online, né?
Ainda não dá para voltar para a escola presencial, não. Tem que aguardar mais um pouquinho. O negócio está meio difícil. Eu vi dizer que semana que vem vai começar. Você já está em que ano, Lucas? Primeiro ano do colegial. Ó, parabéns. Você está com 15 anos, não é isso, Lucas? Isso. 15 anos. Perfeito, tá ótimo. E você tem várias disciplinas, vários professores. E essa até vou começar com essa pergunta. Como é que foi para você se adaptar do ensino fundamental com o ensino médio? É a sua mesma escola? É uma escola diferente? Você já conhecia? Como é que foi? É nova essa escola. E eu tô preocupado com as avaliações que eu tenho que fazer, por causa que são mais matérias, ou seja, mais provas, mas pelo menos eu acho que você ainda precisa de estudo. Tipo, estudar para fazer a prova, por causa que você tem tecnologia para te ajudar. É, e olha que os professores deixaram pesquisar as perguntas no Google. Esse deixado, dá para acreditar? Ah, é? É, para poder ajudar, né? Para dar um processo de uma forma de apoio, né? Dos alunos, porque tem uma certa dificuldade, né? Porque mesmo você pesquisando, você tem que conhecer um pouco do assunto, senão você se perde, não é verdade? Então, você tem que conhecer um pouco, estudar mesmo um pouco da matéria em casa. E no dia da prova, mesmo que você acompanhe pelo Google, você já vai estar ali reforçando aquilo que você estudou, né? Exatamente, mas eu ainda estou me acostumando com essa aula online, por causa que eu já estava me acostumando algumas semanas atrás. Só que veio essa fase emergencial, fiquei 3 semanas sem aula online. Eu fiquei um pouco assustado com aula online. Então, semana passada eu comecei. Essa semana eu tô um pouco assim, quase nada mais tranquilo sobre isso. E eu tomo medicamento para ansiedade, eu tomo medicamento. Mas não ajuda praticamente nada, por causa que é leve, é para ansiedade leve. Então, acho que não ajuda muito. É, na verdade, você está se sentindo, assim, ansioso, né? E receoso com como que vai ser esse processo, né? Eu te entendo perfeitamente. Isso não é uma coisa só de autista, né? Não só de neurotípico também tem. Quando a gente troca de uma coisa para outra, mexe com o nosso cotidiano. Mas é claro que, no caso do autismo, é compreensível que isso mudou até com a sua rotina de estudo, o seu modo de pensar, como que você vai estudar, como você vai se concentrar. Então, eu entendo um pouco essa sua ansiedade, entendeu? Mas, assim, é a sua primeira avaliação, não é? É o primeiro bimestre, não é isso? Uhum. Então, você vai tirar de letra. Eu acredito que você vai tirar de letra. E eu também acho que os professores nem vão pegar muito, porque eles sabem que é um processo que está sendo novo para todo mundo, né? Para os alunos também. Aula online não é muito fácil. É um pouco realmente cansativo. Você tem que estar mais concentrado na aula online, né? Mas eu acredito que seus professores vão conseguir. Essa também era uma pergunta que eu tinha para você. Você, até o ensino fundamental, você teve muita dificuldade? Pouca dificuldade? Como que foi? Antes de responder, só tinha uma dúvida. A senhora é professora de quê? Hã? A senhora é professora de quê? Eu sou professora de História, de Sociologia, mas eu também sou professora de Educação Infantil e também dou aula de Atendimento Educacional Especializado. Eu fiquei 8 anos trabalhando com sala de recurso e com mediação de alunos. Trabalhei com muitos autistas. E agora eu estou trabalhando há 2 anos na turma mesmo de regência de educação infantil. Justamente nesse período de pandemia. Desde o ano passado, houve umas mudanças, aí eu fui para a sala de aula. Mas eu fiquei 8 anos trabalhando só com educação especial. Porque assim, antes de eu ser professora, antes de eu ser psicopedagoga,
eu terminei até a minha especialização em autismo no ano passado, foram 2 anos estudando só autismo. Eu também sou mãe autista, né? Eu tenho um filho que hoje tem 25 anos, mas ele só foi diagnosticado com os 9. E 25 anos atrás, não tinha o conhecimento que tem hoje em dia, né? Não tinha as terapias que tem hoje em dia. Hoje em dia tem muito mais coisa, tem muito mais acesso. Então, ele foi prejudicado nesse processo terapêutico. Mas ele sempre teve um cognitivo preservado. Ele chegou até entrar na universidade. Ele fez ampla concorrência, ele não fez nem com cota, mas ele não ficou. Ele fez para jogos digitais, que é muito difícil. Só tinham 3 cursos no Brasil, eu não sei se agora tem mais, porque ele passou em 2015. Ele agora, em 2020, estaria se formando já no IMIT, mas ele não conseguiu ficar. Por essas questões de ansiedade, de habilidade social, dele saber se ele ia conseguir dar conta ou não, e aí ele acabou desistindo. Um dia, eu acredito que ele vai fazer uma nova faculdade. Ultimamente, ele tem até falado nisso, que ele está pensando em fazer uma faculdade. É o que a gente conversa sobre o autismo, né? O autismo, ele não é igual. Cada um tem o seu tipo de autismo, o seu grau de autismo, seu nível de suporte, né? Uns é leve, outro é moderado, outros precisam de mais suporte. Aí, no caso dele, para a universidade, ele precisaria de mais suporte. E, no momento, a universidade não tinha suporte para oferecer. E aí ele acabou desistindo, entendeu? Mas eu sou professora, sou tudo isso, sou mãe também de autista. Ele teve sorte de ter pego o diagnóstico aos 9 anos. Eu consegui aos 13. É, você falou. Eu vi na sua live que você conseguiu com 13 anos. Mas, olha, eu não vou falar pra você que ele teve tanta sorte, não. Sabe por quê? Eu moro numa cidade que ela é pequena. Então, assim, em questão de recursos, aqui a gente quase não tem profissional. E o custo para ir para outros lugares também era muito caro. A gente tinha que ir de transporte público. Quase todas as terapias são pagas até hoje. Poucas são assistidas pelo SUS ou conseguem vaga. Então, como eu te falei, ele perdeu um período que ele poderia ter sido acompanhado e ajudado nele até nesse processo dele entrar na faculdade. Mas, assim, foi bom descobrir aos 9. Mas a gente já desconfiava antes. Só que, infelizmente, os médicos não diagnosticaram. Eles ficavam achando que ele ia falar depois, que era assim mesmo. E aí ele foi nesse período de 9 a 10 anos. E conta aí pra mim, como é que foi esse seu? Olha, tem um monte de gente te dando boa noite, falando oi, Lucas, que tá feliz que você tá na live. Isso é bom. Conta aí pra gente, como foi esse período? Porque tem muita gente que não sabe, né? De quando você e sua mãe descobriram... Como é que eu posso falar? Descobriram que você tinha um diagnóstico de autismo. Foi como esse processo? Eu não entendi. Como foi esse processo de descobrir o diagnóstico de autismo? Como é que vocês descobriram? Bom, aos 6 anos... Eu me comportava diferente, minha mãe não sabia o porquê. Aí, ela pesquisou no Google tudo que eu fazia. Por exemplo, se eu fazia alguma coisa que ela achava anormal, tipo, os instintos meus, fazer assim, ela sempre colocava no Google o que ela achava. Aí apareceu Síndrome de Asperger. A gente não usa mais esse termo até agora. Ela começou a ficar tensa, por causa que ela não sabia o que era aquilo, e me levou ao psicólogo. Ele conversou comigo, etc., e falou que eu, para eu morar com adultos, eu era inteligente, omitido, para a minha idade. Ou mimado também. Mas aí ela começou a ficar mais calma, ela começou a me dar mais, como vou dizer, atenção, mas ela já me dava muita,
Só que a água ficou me enforcando. Não, você ficou me enforcando mesmo. Tipo assim. Ela ficava do meu lado. Ela não deixava eu fazer, tipo, quase nada sozinho. Aí, aos 13 anos, ela me levou para um psiquiatra, por causa de um psicólogo. Aí me levou para um psiquiatra, por causa que eu não. Porque depois dos 6 anos, eu não. Eu parei de ter convênio no SUS. Então, eu tive que ir no SUS. Ela me levou para um psiquiatra, para um psicólogo. Aí ele começou a concordar ali, lá, que eu podia ter síndrome de Asperger, ou TEA. Aí ela começou a ficar com ansiedade de novo, falando, ai, o que eu vou fazer com a minha vida? Ai, o que vai acontecer comigo se eu tivesse? Porque ela achava que síndrome de Asperger era uma doença, ela achava isso. Ela começou a falar, ai meu Deus, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Meu Deus, eu vou. Eu não ficaria surpreso se ela pensasse nisso daqui. Ainda bem que não pensou. Mas eu já vi casos disso que mães e pais pensaram, descobriram que o filho era autista e pensaram em suicídio, por causa que eles não sabiam o que fazer. Eu também conheço. Sério? Infelizmente. Já tiveram mães que fizeram isso. Eu vi um caso na internet de uma garotinha, por causa que em meninas são mais raros os casos de autismo. Elas se escondem bem e é muito difícil, mas descobriu que ela era autista bem cedo até. Os pais dela não querendo dar para adoção por causa que eles amavam ela. Era princesinha da mamãe e do papai. Eles falavam isso. Aí, só que assim, eles ficaram muito agitados por causa que eles não sabiam o que fazer. Eles não sabiam o que fazer mesmo. Então, eles pensaram em suicídio, por exemplo. Eles iam pegar uma faca e fazer assim, bem na mão, assim, ou no peito aqui. Iam fazer isso. Só que a filha deles tava confortando eles, falando que ela tava bem e que se ela era autista, ela iria enfrentar isso com eles. Aí confortou eles ficaram bem de novo. Mas voltando aqui, eu fui para um psiquiatra, eu fiz alguns testes da mente, outros testes, tipo avaliação. Teste neurológico, que eu me lembro. Teste neurológico. Aí tá. Aí falaram que eu era autista. O médico. Ele falou, bom, seu filho é realmente autista. A minha mãe, ela realmente surtou. Por causa que ela tinha recentemente se divorciado. E por causa disso, ela começou a ficar insegura de si mesma. Falando, ai caramba, o que eu vou fazer com o menino assim? Ai caramba. Mas pra mim, eu não fiquei tipo, muito surpreso. Por causa que eu não senti tanta angústia assim. Na verdade, eu não senti nada. Nada mesmo. A minha mãe começou a gritar, a pular de agonia. Mas começamos a passar. Já passaram alguns anos atrás, aí meses ela começou a pesquisar cada vez mais sobre o autismo, cada vez mais, e começou a me achar essa causa uma boa coisa na nossa vida. Ela começou a se acalmar e ela começou a ver o autismo como explicações de como eu agia antigamente. Eu queria ser que os outros meninos e da minha idade. Mas quando eu soube que eu era autista, eu já estava no sexto, sétimo ano, eu percebi porque eu era tão diferente. Não gostava muito de falar palavrão, não gostava muito de falar outras coisas também inapropriadas, um pouco mais obscuras, que é sério. Você acha que é palavra ruim? Eu já escutei pessoas da minha sala falando coisas piores. É melhor nem saber.
Mas eu não tô julgando eles. Eles devem. Eu não tô julgando eles. É, mas é só que eu ouvia falar deles, ou escutava de longe, mas eu não tô falando mal deles. Eu acho que eles, um ou dois deles devem estar mudando de vida nesse momento, né? É, mas alguns eu sei que não devem estar no caminho bom. Devem estar indo pro caminho do cigarro. E isso é ruim, muito ruim, né? Aí, mas uma opinião minha, essa aqui é uma opinião minha. Se a minha mãe descobrisse que eu era autista desde os 6 anos, ela ia surtar, realmente ia surtar, como ela fez. Só que, como eu vou dizer aqui? Eu não sei se eu devia falar isso aqui, mas tá bom, eu falo. Por causa que isso aqui é uma coisa muito chata de se falar. Por causa que se ela descobrisse que eu era autista desde 6, 7 anos, ela não iria largar do Luciano. Eu chamo meu pai pelo nome, sim, eu chamo ele pelo nome. Por causa que eu não sinto a vontade de chamar ele de pai. Eu não vejo muito apropriada a palavra pai pro cara. Mas eu respeito ele e eu sei que às vezes ele tem saudade de mim. Mas eu não vejo muito uma figura paterna na parte dele. Eu não vejo. Eu vejo ele mais como uma pessoa que eu possa. Que eu não posso nem falar por causa que eu não consigo muito chegar perto dele. Mas enfim, minha mãe tá até falando assim: Lucas, Lucas, não. Ela tá fazendo ali, ela tá falando não, não. É uma coisa que eu gosto de você, sua espontaneidade. Você está apenas manifestando um direito seu, é um direito seu de você não ter tanta afinidade, né, tanto vínculo afetivo com o seu pai. Você tem esse direito, né? Então, assim, como você falou, você respeita o seu pai, você considera o seu pai, mas você tem as suas restrições e elas devem ser respeitadas pelo seu pai. E assim, ela foi mesmo exatamente aos 13 anos quando eles se divorciaram. Aí, mas se ela descobrisse que eu era autista desde 7 anos, ela não ficaria no solteiro do lado dele, mesmo se ela descobrisse tudo que tinha feito com ela. Acho que ela, mesmo se ela soubesse tudo isso, ela não ia querer sair do lado dele. Ela ia ficar assim, ai, eu vou ficar com você, não, apesar de tudo que você teria feito, eu vou ficar com você. E pra não falar mal da minha mãe, eu achei isso uma coisa muito tola da parte dela, se ela fosse fazer isso. Então, por isso que seu diagnóstico foi aos 13 anos, que aí a sua mãe não precisou fazer isso, tá vendo? Ela também falou que ela tinha medo de ficar comigo sozinha. Ela não saberia como lidar comigo. Que é uma coisa que acontece com as mães, no geral. Tem pai que cuida do filho autista, mas a maioria dos casos são a mãe. É esse processo das dúvidas, dos receios, será que eu vou conseguir? Às vezes a gente se sente menos mesmo impotente, se a gente vai ter competência para fazer. Eu entendo perfeito a sua mãe, perfeitamente, porque eu também sou mãe de autista. E eu também já tive e ainda tenho essas crises, às vezes, quando a gente pensa o que a gente poderia ter feito que a gente não fez, será que a gente está fazendo corretamente, entendeu? Mas é muito bom esse diálogo que você tem com a sua mãe. Eu acho isso muito importante, porque é uma troca. Você é bem sincero com ela, você explica para ela os seus sentimentos. E é bom que ela escute os seus sentimentos. Isso também é bom, né, Paula? Tá de parabéns, Paula. Mesmo que haja dificuldades, haja pensamentos opostos às vezes, mas ela vai ouvir o seu posicionamento, entendeu? Tem coisas, às vezes, que eu quero falar pro mundo tudo que eu penso. Só que a minha mãe não ia gostar nada do que eu penso na minha cabeça, o que tá na minha cabeça. Por causa que são coisas bem chatas de falar das pessoas.
Eu vou te falar uma coisa. Meu filho, principalmente quando ele entra em crise, né? Que não é sempre, mas você sabe como é que é isso. Às vezes existem as crises sensoriais, emocionais. E ele fala isso. Ele fala, tem muita coisa para consertar no mundo. A sociedade é uma sociedade que não sabe lidar com o outro. Sabe? Ele fala muito das coisas que acontecem. Brasil e mundo afora. Mas é aquilo que você falou, as pessoas ainda não estão ainda, vamos botar essa palavra, ainda não estão preparadas para escutar o autista, mas vão estar preparadas, eu acredito, porque é como qualquer uma das outras pessoas, só que é uma pessoa que tem uma característica, ela tem uma característica autística, mas é uma pessoa que tem o direito de fala, tem o direito de se expor. Se tiver vontade, ainda também tem isso, tem autista que não gosta de se expor oralmente, né, verbalmente, só gosta de escrever. E a gente vai lá e lê o texto daquela pessoa porque ela tem aquele interesse. É importante isso que você falou, a sociedade ela tem que aprender a lidar com todas as pessoas, inclusive com as pessoas autistas. Eu sei, de novo, né, como mãe, o sentimento da sua mãe. Eu já tive muitos receios com meu filho. Ai, meu Deus, ele vai falar alguma coisa e os outros não vão gostar. Uma vez dentro do ônibus, eu até uma história aqui, que aí eu não estou falando de política, tá? Cada um vai pensar do jeito que quiser. Assim que fizeram impeachment da Dilma, ele tinha consulta com um psiquiatra no dia seguinte. E eu liguei para o psiquiatra e falei para ele: olha só, não tem como ir porque ele não vai aguentar. Aí eu levei ele para ir para o shopping, para ir para o cinema. Quando estava eu, ele e a irmã dele, dentro do ônibus, começou um monte de gente falar mal da Dilma. Eu só ficava sentindo ele respirando fundo. Quando ele desceu do ônibus, ele falou assim: minha vontade era ir lá e dar um soco na cara de cada um. Aí eu falei: mas você sabe que não pode. Ele falou: não, eu sei. Mas, independente se ela está certa ou errada, ela não está aqui para se defender. Então eles não poderiam estar falando dela assim. Eu tenho que respeitar e ele não estava errado no ponto de vista dele, entendeu? Só que aqui, como sua mãe falou, nem todo mundo compreende o ponto de vista do autista. Mas eu aguardo e eu espero e eu acredito que um dia a sociedade vai escutar o autista como escuta as outras pessoas. Até porque muitos autistas têm uma capacidade de oratória e de conversa que é muito mais interessante do que qualquer outra pessoa. Como você falou aí, a sua mãe descobriu a princípio, né, que o seu TEA era síndrome de Asperger. O do Matheus, meu filho, também foi assim, síndrome de Asperger. Então, algumas coisas vocês têm pela característica, né, do nível de suporte bem avançado e outras vocês têm dificuldade. Mas isso é isso que a sociedade tem que entender. É comum a todos. Até nós, considerados neurotípicos, também temos nossas necessidades, nossas dificuldades, nossos anseios. Às vezes a gente quer falar uma coisa que é como você falou, a gente tem que segurar a língua, porque senão pode dar problema, né? Mas isso não impede que a gente tenha os nossos pensamentos e que a gente defenda os nossos ideais. Isso é uma coisa que eu gosto muito de você. Que eu já assisti a várias lives suas e eu gosto dessa sua espontaneidade. Você fala com consciência do que está dizendo, no período de idade que você tem, você é um adolescente, mas você fala com consciência e você está certo. Eu concordo com você perfeitamente. Está de parabéns na sua fala. Por exemplo, eu às vezes tenho vontade de falar muitas coisas com meus familiares, muitas coisas mesmo, mas eu não lembro. É que aquilo vem na hora, quando eu sinto aquelas palavras, vem na hora na minha cabeça, mas quando eu não sinto nada, sei lá, eu fico muito relaxado. Mas tem certas coisas que aconteceu comigo que eu tenho vontade ainda para falar bem da cara da pessoa, ficar assim, bem assim. Ela tá tipo assim, ela tá aqui e eu tô assim. Eu tenho vontade de ficar assim nela e abrir a boca assim, de gritar bem na cara dela.
Deixa eu ver. Também tem um montão de vizinhos aqui. Também tem um montão de pessoas, né? O que eu ia dizer? Que tem um montão de pessoas, tanto aqui no bairro onde eu moro ou na minha vida, que fazem um montão de coisas que me irritam, né? Eu não posso dizer nomes nem nada, só vou dizer isso que às vezes me incomoda e às vezes eu tenho vontade de agir, só que a minha mãe me segura. Ela diz que eu devo ser sábio e pensar nas coisas, nas consequências, o que vai dos meus atos se eu falar aquilo. Realmente, se eu falar alguma coisa para essas pessoas, elas vão ficar com muita triste em mim, eu vou querer ficar com raiva e falar um montão de palavras na minha cara. Isso eu não ligo. Eu não ligo se vocês falam palavras na minha cara, por causa que eu não penso que as pessoas. Eu não ligo que as pessoas pensam de mim. Eu não ligo mesmo. Mas a minha mãe tenta me segurar para não falar isso. Se eu fosse, se ela não me segurasse, eu até iria falar. Mas a consciência minha, o peso da consciência ia bater mais forte na minha cabeça. Eu não conseguiria fazer isso. Eu te entendo. Aqui, a gente também já passou por isso. Eu já tive momentos do Matheus querer bater na porta do vizinho para falar o que que estava acontecendo que ele achava inadmissível. Só que é o que você falou, como sua mãe te explicou, a gente chega e conversa. Olha, eu te entendo, eu te respeito o seu ponto de vista, mas a gente não pode interferir na casa do outro. Se ele estivesse interferindo na nossa casa, seria uma outra coisa. Então, o que acontece na casa de uma pessoa, às vezes a gente não gosta, a gente não concorda. Mas, de certa forma, a gente tem que dar o direito do respeito que ele tem, né? A questão dos direitos e deveres. É, eu tive uma vizinha aqui há um tempo atrás, que ela tem várias crianças, e ela batia nas crianças menores e dizia que ia matar, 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 era a fala dela. Eu sei que ela não ia matar, ela estava usando a palavra exageradamente. Mas para quem é autista, escutar que você vai matar o filho, ele vai literalmente pensar que ela ia matar o filho. Um dia, ele gritou daqui dentro de casa: "Então, por que você foi ser mãe? Se você não gosta de criança, não devia ser mãe." E assim, se você parar para analisar, ele não está errado na fala, mas ele não pode dizer isso. Então a gente chega lá e conversa. Olha, realmente eu espero que ela melhore, que ela diminua. E graças a Deus ela diminuiu, mas ela fazia muito. Outra coisa, é muito barulho alto, né? Que é uma coisa de vocês mesmos, com característica de autista. Se o som está muito alto, incomoda ele também. Então, às vezes, ele fecha todas as janelas, porque às vezes eu tenho. É todos os vizinhos resolveram tocar música ao mesmo tempo. E eles não tocam só para a casa deles, eles tocam para a rua toda. Então incomoda. Ah, ele tem muito sensibilidade à luz. Demais, ele tem muito. E a gente demorou, como você falou, né? 9 anos, a gente demorou para perceber isso. Até que a gente percebeu. Eu, quando ele passou a falar, mãe, eu gosto de dias nublados. Aí eu comecei a entender que a luz. A luminosidade incomoda ele. Tanto é que quase sempre, quando. Sempre, entre aspas, porque ele quase não sai, ele não é o de sair na rua. Mas quando ele sai à rua, ele está de boné, justamente para impedir que a luminosidade chegue a ele. Então, é o que você falou, que a sua mãe, conversando com a sua mãe. A gente vai aprendendo, né, Lucas? Como a gente, entre aspas, tem que se comportar, né? Tem que agir. A gente vai aprendendo essas habilidades sociais. Por isso que é importante o terapeuta. É, no caso, meu filho também, ele demorou para ir para o psiquiatra. Ele foi psiquiatra com 17 anos de idade. Com 15 ele conheceu, mas o acompanhamento mesmo foi ser a partir dos 17. Mas auxilia muito, porque treina a gente justamente nessas habilidades. Saber se eu posso falar aquilo, se eu não posso. Às vezes, quando ele está nervoso, que ele grita comigo, passa um tempo ele fala: "Mãe, me desculpe, eu não devia ter feito isso." Quer dizer, ele reportou que foi um comportamento errado, ele agiu espontaneamente, né? Mas
Acontece, como acontece conosco, é o que eu tô falando. Às vezes as pessoas fazem muita separação, ah, é porque é autista. Mas não é porque é autista. Às vezes a gente também tem um comportamento que a gente não gostaria de ter. É claro que numa pessoa com autismo, uma pessoa autista, esse comportamento as pessoas olham mais, né? Chama mais atenção. Mas eu gostei muito quando você falou que você, depois de obter o diagnóstico junto com a sua mãe, você conseguiu lidar já com essa situação. Então, isso é bom. Assim, quando criança, que vocês ainda não sabiam, você chegou a sofrer bullying, discriminação ou não, quando você era criança? Então, mas às vezes na minha cabeça, às vezes eu penso sobre essa parte das pessoas ao redor, às vezes eu me sinto na obrigação de fazer isso e sem ter consequências nenhuma. Às vezes na minha cabeça o que eu tô fazendo tá certo, por causa que é o seguinte, quando tá acontecendo coisa aqui no bairro e tá perturbando a gente, às vezes eu falo pra minha mãe que ela devia bater na porta deles e falar coisas pra eles, por causa que na minha cabeça nós somos as presas, eles são os predadores, assim, por causa que eles estão perturbando a paz da gente. Eu já vi a minha mãe ficando às vezes irritada, só que se acalmando pra não fazer nada, mas eu não consigo. Isso daqui pra mim é injusto. Eu concordo com você, é injusto mesmo. Eu concordo com você. Não, não é uma coisa agradável, mas... Eu também já fiz uma coisa no WhatsApp também. Tava tendo coisa aqui no vizinho, som alto, e o dia inteiro, na verdade. Aí, a minha mãe tem o contato da vizinha. Aí, eu falei com ela... sobre como tava. Eu tava tendo live naquele dia, e não tava aguentando. E aí eu fiz som de preocupado, né? O que tá acontecendo, porque é tão alto assim. Eu falei que eu tava. Eu falei com ela no WhatsApp, ela abaixou realmente a música. Depois que eu falei com ela, ela abaixou a música aqui. E eu fiquei tranquilo naquele dia, só que às vezes isso acontece, e às vezes não é nem aqui no vizinho, às vezes é em um bairro longe daqui, só que a música é alta e a gente consegue escutar daqui. As suas são diferentes e tá tendo coisa no vizinho lá longe, só que o barulho é tanto, principalmente porque batidas que a gente não se acostuma hoje em dia, principalmente, mas eu tô falando de mim. Tipo samba, funk, que normalmente eles tocam aqui, aqueles funks pesados, as questões que falam coisa inapropriada para menores. E eu não gosto de escutar aquele tipo de coisa. Me dá como o doutor Chapatin, já ouviu falar do doutor Chapatin, do Chaves? Como ele ia dizer, isso me dá coisas. Isso realmente me deu coisas. Eu ia dizer isso exatamente assim, e me dava nos nervos também escutar esse tipo de música. E acho que é uma falta de educação para nossa da nossa sociedade, uma sociedade tão bonita como a nossa, de etnias diferentes se unirem. Sobre isso, mas eu tô vendo que tem pessoas na nossa sociedade que não pensam desse jeito e querem estragá-la com o barulho delas. Eu sei que às vezes, eu sei que elas não fazem por mal, é óbvio. Eu sei que elas não fazem por mal. Algumas eu sei que não fazem por mal, mas eles não sabem que estão irritando as pessoas. Como, por exemplo, eu às vezes faço umas coisas que as pessoas não gostam, né? Eu não lembro. Que coisas, só sei que eu já fiz e as pessoas não gostaram, e eu parei na hora. E às vezes não. Mas, enfim, normalmente eu paro no que eu faço,
Mas parece que as pessoas não estão percebendo que estão atrapalhando nossas rotinas de hoje em dia. Ainda com esse coronavírus aqui no mundo, e ainda escutando esse barulho sem razão, é pior, é tortura. Sabe, às vezes eu até gostaria de contra-atacar. Por exemplo, se eu tivesse alto-falantes, como eles têm, eu ia colocar música clássica para ver se eles gostam. Aí sim, ia ser bom. Eu já pensei nisso, em comprar aquela caixa de som grandona que o pessoal usa e botar as músicas que eu gosto também, porque às vezes é o vizinho de baixo, é o vizinho do lado, é o vizinho de cima, meu Deus, isso é muito barulho e incomoda, realmente se incomoda, incomoda todo mundo. Eu falei, gente, eu vou comprar uma caixa dessa também e aí eu vou fazer o contrário, vou botar de manhã cedo, porque aí eles não deixam eu dormir, aí eles não dormem de manhã. Eu já pensei nisso também, porque é cansativo, eu concordo com você. Eu também não gosto do funk proibidão. Respeito quem gosta, mas eu não gosto. E eu acho que é o seguinte: as pessoas têm que entender um pouco da empatia com o próximo, né? É o que você falou: as pessoas podem escutar as suas músicas. As pessoas não são obrigadas a ter o mesmo gosto que a gente, mas elas podiam reduzir um pouco o volume, né? Elas não escutam só para elas, elas querem que a rua toda escuta. E para quem tem uma hipersensibilidade auditiva, isso aumenta muitas vezes. Como você falou, eu te falei, o meu filho, quando está muito barulho, vai muito barulho na rua, ele fecha as janelas do quarto, ele fecha a porta, ele tenta, ele bota o fone de ouvido para ele se concentrar naquilo que ele está fazendo, porque está incomodando, né? Mas é como a gente conversou, acontece, né? Acontece em vários lugares. Às vezes eu gostaria de ter esses fones de ouvidos que coloca só a música no celular assim e tira todo o barulho do exterior. Só escutar naquilo que você está prestando atenção. Isso ia ser bom. Sim. E aí, Mas, infelizmente, a sociedade de hoje em dia, a gente não pode fazer praticamente nada para evitar. a gente tenta, né? Mas nem tudo está disponível às nossas mãos, no nosso poder, foi o que você falou. Às vezes a gente tem vontade. Eu também já tive vontade de sair da minha casa e bater na casa do vizinho e pedir para ele abaixar o volume, mas eu não tenho esse direito. Ele está lá na casa dele, tem até o limite de hora que é permitido por lei. Ele tem direito de usar, né? Mas isso acontece. E às vezes, se a gente faz isso com os vizinhos assim, parece que nós saímos como os perdedores às vezes. Parece que nós somos os chatos que incomodam tudo. Você acha que eles não percebem que eles também estão arruinando, todos sendo chatos também? Verdade. Eles não têm essa consciência que a gente tem. Não tem. Não, não tem mesmo. Eles não Mas, têm. principalmente as pessoas de idade. Por exemplo, meu avô, né? Eu não sei se ele liga para isso, por causa que eu quase nunca vejo ele reclamando daquilo, mas tem certas vezes que ele reclama até demais, por causa da idade, né? Ele fala, eles estão escutando funk, na minha época não tinha funk, essa música da modernidade é uma droga, na minha época a gente escutava vitrola, violão, etc. A gente pegava discos, colocava assim. Aí a gente escutava Beethoven, Mozart. Isso era coisa boa. No meu tempo, ainda existia samba, só que samba era dos bons. E não tem essas coisas de. De ver mulheres quase seminuas. Isso para mim é uma bobeira muito chata. Então, realmente, eu sou velho, por causa que eu gosto desse tipo de samba mais antigos, tipo, Aquarela do Brasil. O Brasil, samba que dá bamboeiro, que faz ginga. O Brasil, do meu amor térreo, nosso Senhor. Brasil. Eu gosto desse tipo de samba, e principalmente orquestral. Por causa que Arrasou. orquestra é minha praia. E eu simplesmente gosto desse tipo de música. Mas as músicas mais antigas. Eu sempre pesquiso músicas antigas para escutar, e é uma maravilha comparado às músicas de hoje. Claro, tem algumas exceções para mim, por causa que tem certas músicas. Da modernidade que eu gosto muito.
Gosto muito mesmo. Principalmente quando você tem a ver com desenhos animados, que eu escuto. Eu vou lá até procurar para escutar música e acho isso muito bom. É verdade. A gente tem que escutar aquilo que a gente gosta, né? A minha filha, ela gosta muito de música clássica. Eu lembro quando ela estudava para a escola, ela botava o fone de ouvido e ficava escutando Mozart, Beethoven, assim que ela estudava para a prova. Cada um tem um gosto, né? Né? Então a sua filha é praticamente igual a mim, por causa que eu gosto muito de música clássica também, principalmente Beethoven, Mozart, John Strauss, Chopin, Chopin, isso aí, Chopin também é muito bom. É, a gente também é Vivaldi, muito. Wagner, isso aí, ó, adorei teu gosto Tchaikovsky, musical. esses são os melhores até agora para mim. Adorei o gosto musical, é muito bom. É música boa, faz bem para os ouvidos, a gente se sente bem, relaxa, gostei. Gosto Eu já musical coloquei é até bom. música, esse tipo de música para dormir, por causa que eu tava com dificuldade de ficar dormindo. E já era tarde da noite, e eu precisava dormir, por causa que no dia seguinte tinha aula, mas era presencial. Era antes da pandemia. E hoje em dia, às vezes nem preciso muito horário para dormir, não tenho horário para dormir, por causa que qualquer horário que eu durma, eu consigo acordar certinho 7 horas. Mas eu não posso dizer isso mais por causa que ontem eu acordei 7 e pouco e não 7 horas. Aí eu fiquei, nossa, que vergonha, devia ter, eu acho que perdi a aula. Só que, pra minha sorte, não teve nenhuma na primeira aula. Por causa que pra mim tem uma primeira, da primeira, de 1 às 7 aulas por dia. Aí ainda bem que não tinha a primeira aula. E só teve a segunda, ainda bem. Eu me salvei disso. Sorte sua. Aí, minha filha escreveu aí, toca aqui, Lucas. Botou a mãozinha assim, porque é ela que eu tô falando, que ela gosta de música clássica. Deixa eu trocar para uma outra coisa, que eu também vi em uma das lives, uma conversa com você. Conta pra gente a questão do seu foco de interesse desde criança. Qual era o seu foco de interesse? Porque eu vi lá que você não era muito chegada a brinquedos, mas eu queria que você contasse isso, porque você é um dos poucos que eu vi. Eu conheço um também que não gosta de brinquedo, nunca gostou, mas eu achei interessante isso. Conta um pouco isso pra gente, essa questão de não gostar de brinquedo, porque normalmente o foco do autista é algum tipo de brinquedo. Fala um pouco disso pra gente. Bom, desde criança eu gosto muito de livros, principalmente de livros sobre animais, que se você até mesmo olhar aqui, ali, onde eu guardo os meus livros, a maioria é de animais ou conta histórias sobre animais, principalmente do ponto de vista deles. Fala, eu estava tá, na minha casa quando de repente senti um cheiro estranho. Tá, o animal que está contando a história, está contando o ponto de vista dele. Eu gosto desse tipo de livro. E depois, eu gosto muito de desenhar, por causa que qualquer coisa que eu tiver na mão, por exemplo, desenhos praticamente assim, eu faço um montão de rabiscos, praticamente. Vários rabiscos que não tem nada a ver com o que eu faço no Instagram. Esses desenhos aqui são só praticamente só por diversão mesmo. Só por diversão mesmo. Mas enfim, eu gosto muito de desenhar, escrever, apesar de escrever, para fazer exercícios de escola que as pessoas mandam para mim, eu não gosto mais. Mas de vez em quando eu gosto de escrever uma frase pequena. Eu gosto também de assistir Animal Planet, apesar de que faz tempo que eu não assisto, mas eu gostaria de assistir de novo. Eu também gosto muito de assistir desenhos antigos, principalmente da Disney. Tem um personagem favorito, é o Pato Donald, que se você parar bem, eu consigo imitar direitinho. Vou esperar. Eu também gosto dos Looney Tunes, Tom e Jerry, Pica-Pau. Música clássica, que eu falei com você. Inglês e meu preferido, jogo de tabuleiro. Nossa, como eu gosto muito de jogo de tabuleiro.
Que bom. Qualquer tipo de jogo? Hã? Você tem um preferido? Qualquer tipo de jogo de tabuleiro, você tem um preferido? Eu tenho alguns favoritos, sim. Eu gosto de jogo da vida, É bom. eu tenho, e perfil. Só que o meu perfil é mais para adulto. Eu gostei um pouco mais para o infantil e para adolescente, na minha idade. Eu só tenho só para o adulto mesmo. É o Então, perfil de quê? eu já pedi um perfil para minha tia de Natal, ano passado. Na verdade, faz 2 anos que eu pedi para ela a mesma coisa. Só que ela me deu, em vez disso, ela me deu o que eu tinha na minha lista com o número 2. Que o jogo tabuleiro que eu prefiro era da perfil, mas era considerado um dos personagens da Disney. E o segundo item que eu tinha que ela comprou pra mim foi um livro em inglês, que se chama The One and Only Bob. Semana passada, chegou no sábado, semana passada, que é uma continuação do livro O Grande Ivan, que é esse livro aqui, peraí. É esse daqui. Não é bonito? Conta o ponto de vista do Bob, que é esse cachorro aqui. E o primeiro livro chamava O Grande Ivan, que contava a história do ponto de vista do gorila aqui, o Ivan. Entendi. Mas Uma enfim, assim capa que você se bonita de do livro. livro. Hã? Uma capa bonita, a capa do livro. E esse aqui é o livro principal, o primeiro livro que eu tenho. O grande Ivan. Eu acho que, se por acaso, né? Se por acaso o livro aqui que eu peguei, The One and Only Bob, chegar em português, eu acho que eu vou querer comprar para ler se meu inglês. Como eu pensava que estava a história que eu li aqui, estava certo no meu ponto de vista. Por causa que eu consegui ler em menos tempo do que eu li esse livro aqui em português. Eu li em menos tempo. Você aprendeu inglês sozinho ou você aprendeu inglês com cursinho? Bom, aí que vem. Eu aprendi inglês, a maioria do inglês sozinho. Por causa que eu sempre. Nunca liguei para assistir desenhos animados, tanto no Netunes em inglês. Até agora eu assisto um montão de vídeos em inglês de youtubers fora do Brasil. Que eu nunca quase, tipo, eu quase nunca vi a diferença entre assistir um desenho em inglês e português. Por causa que pra mim a história era a mesma. E claro, eu me incomodo um pouco mais em assistir desenhos em qualquer outro tipo de língua, que não seja português. Ou inglês. Me incomoda até mesmo assistir em português de Portugal. E eu só me incomodo às vezes pra assistir em inglês, por causa que eu gostaria muito de pegar. Tipo, eu quero assistir aquele desenho animado em português. Só que não existe em português. Não tem nem internet em nenhum lugar. E aí, eu fico nervoso assistir em inglês. Mas quem não tem cão caça com gato. Eu assisto em inglês mesmo. E aprende, né? Eu também preciso pegar meu diploma no curso de inglês que eu fiz na Microcamp, que eu já terminei meu curso, e só falta pegar o diploma, mas a minha mãe vai ter que pagar até agosto meu curso de inglês. Eu não estou fazendo nada. É que eu terminei antes, eu fui precoce a meu aprendizado. A Dominique está perguntando se você assiste animes? Assiste animes também? Infelizmente, eu não gosto de anime. Não gosto de anime nenhum mesmo. Eu acho muito estranho. E eu nunca gosto também de mangá. Eu nunca gostei de mangá. O meu estilo de desenho é mais cômico. Por exemplo, o desenho animado antigaço ainda. Alguns desenhos modernos hoje em dia que eu gosto, assisto na televisão. Apesar que eu não assisto muito mais televisão. Assisto mais o celular, no celular mesmo. Eu amo desenho, sempre amei. Sempre amei desenho da Disney também. Bambi é um dos meus preferidos. Eu amo Bambi. Sempre gostei dele. Adorei quando você fez
Eu gosto dos seus desenhos, eu acho eles bem criativos, né? Aí você fez o ligeirinho, eu amo o ligeirinho, eu adorei quando eu vi o ligeirinho, eu falei, gente, que criatividade dele. Porque eu acho isso legal, sabe? Você tem o seu foco, né? Você até falou já em outras lives que o seu foco são os desenhos da Disney e os desenhos do Looney Tunes, do Cartoon, não é isso? Que são, assim, os que mais você faz. Ah, eu também adorei o do Frajola, porque eu gosto muito do Frajola e adorei quando você fez o Frajola. Obrigado. Eu acho muito, assim, você, desde pequeno, você descobriu esse gosto pelo desenho, né? Isso. Isso é bom. E se você tem sonho de ser, sei lá, você tem projeto, você pensa em ser um desenhista, em fazer faculdade, você já pensou nisso, em fazer uma faculdade voltada para as artes, voltada para o desenho? Olha, para ser sincero, não. Eu às vezes eu vejo o desenho como passatempo, um hobby que eu tenho. Eu quero fazer minha faculdade de zoologia, por causa que meu Ai, foco que ainda mais. legal! Ainda mais do que o desenho é sobre os animais. É mais forte do que o desenho. Sim. E esse é o seu foco de interesse, né, Lucas? Seu foco de interesse são os animais, não é isso? Isso, tanto que é que todos os livros que a senhora viu aqui, que eu tenho aqui, são todos diretamente sobre animais. E acho que nunca vai mudar esse meu gosto por animais, principalmente por causa que e por causa disso eu fiz a amizade muito rapidamente com meu professor de biologia. Eu fiz muito, mas muito, muita facilidade mesmo. A gente gosta das mesmas coisas. Eu conversei com ele, eu sigo ele no Instagram, ele me segue no Instagram aqui e foi muito bom. É bom que você se identificou, né? É uma área que você se identificou, você gosta e você se dedica por ela. Eu adoro os animais também. Se você vai trabalhar com zoologia, é bem cuidadoso. Você vai ter um. Como é que a gente fala? Você vai ter um contato o tempo todo com os animais trabalhando com zoologia. Só Né? que acho que o desenho, que se a senhora vê, eu desenho mais animais mesmo. Eu quase nunca desenho humanos. Acho que o desenho é o jeito de eu me aproximar com os animais, por causa que eu tenho medo deles. De qualquer um. Apesar de que passarinho, não. Eu não tenho medo de passarinho. Eu tenho medo de pegar na mão, por causa que eu vejo, ai, o que isso aqui vai fazer comigo? Ai, caramba. Eu não tenho medo de chegar perto, mas eu tenho medo de tocar nele. Eu tenho muito medo de tocar em animal. Mas eu não tenho muito medo de passar a mão em cachorro. Cachorro eu sempre gostei, desde infância. Apesar de que eu tô começando um pouco do zero, chegando perto de cachorro para ficar amigo dele de verdade. Mas eu não consigo ficar muito tempo perto de cachorro, por causa que o meu problema é, se eu tô caminhando na rua e passa o cachorro do meu lado, eu falo, tá bom, ele passa do meu lado e não faz nada comigo. Só que eu ainda tenho um pouco de receio de ficar perto de cachorro, por causa que quando eu tô parado em um lugar e tem cachorro, por exemplo, uma casa de uma pessoa que tem cachorro, eu fico estressado e o cachorro tá perto de mim. Eu não consigo ficar no mesmo cômodo que um cachorro parado. Por exemplo, quando o cachorro tá passando aí, eu não consigo ficar quieto, fico só olhando pra ele. Então isso me tira do sério. Você já teve algum animal de estimação, não? Bom, a minha estimação, eu tive só peixe. Peixe. O meu avô é que teve cachorro desde a infância. Ele até disse pra mim que eles dormiam com ele dormia com gato, ele gostava de ficar entre cavalo, vaca, por causa que meu avô, eu não sei se é verdade dele, eu não sei se é verdade dele, mas acho que ele sempre morou em fazenda, etc. Ele sempre dormia com cachorro nos pés dele. Meu avô sempre foi amigo dos animais. Ele sempre gosta de animais, qualquer um. Apesar que ele não é muito fã de gato, né? Mas ele é muito fã de cachorro. Ele tinha um cachorrinho que era só dele. E ele não gostava de praticamente quase ninguém. Ele deixava de chegar perto, tocar nele, fazer carinho. Mas ele não demonstrava nenhuma emoção ficar perto da gente. Ele gostava de ficar perto do meu avô. Entendi. Ele era E acostumado com seu já tá avô, né? acabando.
o nosso tempo aqui. Tá quase. Deixa eu te falar. Você fala da bandeira Guaxinim Teia para as pessoas conhecerem. Fala um pouquinho. Eu só sei que essa daqui é a máscara que eu tenho aqui. Uhum. Eu não sei se posso falar agora, porque você está acabando a live, mas resumidamente, eu criei num domingo, 17 de maio de 2020. Aí eu pensei em desenhar um personagem que não aparecia quase em desenhos animados antigos. Eu pensei em Guaxinim. Aí eu comecei a desenhar como se fosse um autista. Eu desenhei igualzinho um animal de verdade, só que com as cores do autismo. Como dá pra ver pelo dá pra ver, sim, dá pra ver. Vermelho, amarelo, azul e roxo. E os olhos verdes. E a bandeira é o símbolo do autismo. Das deficiências, sim, invisíveis, o girassol com as cores do quebra-cabeça do autismo. Mas, como você não se desenha quebra-cabeça, eu fico assim mesmo. Eu vou te mostrar rapidinho, se eu conseguir, tiver tempo. Porque, assim, meu filho, ele não gosta muito de rede social. Então, ele só participa de um grupo que eu não sei se você conhece, chama Devenarte. E eles postam desenhos, tem pessoas do Brasil e do mundo. Nesse grupo ele participa. De rede social ele não gosta. Ele fica um pouco ansioso. Mas ele também faz alguns. Quer dizer, já fez vários. Quando ele se descobriu autista, se entendendo autista, ele fez esse. Esse aqui é ele. Porque essa aqui é a roupa da escola. Mas esse aqui ele fez tem uns 4 anos atrás. Mas foi quando ele começou a se entender, né? Se aceitar como autista. Então, quase todos os desenhos dele tem ele no meio do deserto, salvando, fazendo alguma coisa. Esse aqui foi uma corrida com Garfield, porque ele fez durante 9 meses curso de desenho. Mas aí, aquela coisa, começou a crise de ansiedade, ele sentiu dificuldade, porque ele já desenhava, mas ele queria aprimorar o desenho. E aí ele acabou saindo do curso. Que lindo. Princesa, que ele sempre desenha essa princesa com várias situações. Ele adora essa princesa e bota ela em várias questões das histórias dele. E um desse aqui que ele botou vários personagens dele. E ele já gosta, assim, de desenhar muito. Ele passa muito aquarela, ele passa muito canetinha. Desenhos dele são mais fortes, tá vendo? Os traços dele são mais forçados. Aí ele falou, mãe, pode mostrar os meus desenhos. Por isso que eu tô te mostrando, né? E é aquilo, cada um tem um jeito, uma maneira. Eu conheço muito, né? Eu acho que até uma característica, entre aspas, de muitos autistas desenhar, né? Cada um com o seu padrão. Mas, assim, maravilhoso. Então, eu quero agradecer a você, né? A gente está completando agora, exatamente, a gente vai completar 1 hora. Eu quero agradecer por você ter participado. Eu fiquei muito feliz mesmo. Falei, gente, tomara que o Lucas aceite, tomara que ele tenha uma vaga lá nas lives, porque eu gosto do seu jeito de falar, eu gosto, como eu falei no início, de você se expressar, da sua espontaneidade. Isso é muito importante para um adolescente, porque é difícil, muitos não conseguem. A questão que você falou aí do suicídio, infelizmente, acontece com alguns pais, acontece com alguns autistas, mas a gente tem que estar ali sempre, como você falou, né? Pregando uma palavra de que existe dificuldade, sim, mas que também existe superação. A gente sabe que o autismo, ele não tem uma cura ainda existente, não existe essa cura, mas existem melhorias. E essas melhorias fazem com que vocês alcancem outras coisas. E é mais importante de tudo, é preciso compreender o autista, respeitar o autista como autista. Essa é a minha palavra, eu quero agradecer muito a você, Lucas, muito obrigada. Muito obrigada, Paula, por ter aqui acompanhado.
por ter estado junto. Agradeço mesmo, tá? Você quer falar alguma coisa? É uma honra que eu esteve aqui. Então, até a próxima. Até a próxima, Lucas. Ó, muito obrigada. Vou clicar aqui no X. Eu vou clicar aqui no X. Tchau. Tchau. Tchau.